este ano as festas em honra de São Lourenço em Galveias foram celebradas de uma forma um tanto diferente. Tu foste a pessoa escolhida para esta noite. O que é isso para ti? Olá Bruno, olá Jornal da Ponte. Sou de Galveias, primeiro ponto. E a lembrança que a Junta e a Freguesia de Galveias teve comigo foi, sem dúvida, pá, fiquei mesmo contente. Porquê? Porque sou músico, é a minha profissão. Estou parado há 5 meses, não tenho qualquer tipo de espetáculos, não há, devido à nossa pandemia, e isto na festa, e fazerem isto a mim pela festa, foi a melhor coisa que me aconteceu neste mês de agosto. Estou radiante com isto mesmo, as pessoas comigo, a parte do pessoal, o dinamismo, a dança, opa, envolveu mesmo aqui no coração. Tu passares nas ruas onde tu tratas as pessoas pelo nome, certamente traz uma forma diferente também ao espetáculo. Como é que foi para ti esta atuação? Como é que tu a descreves? Porque foram 2 horas de música com pessoas que tu conheces todos os dias olharem para ti. Isto é assim, isto repete sempre ao sábado das festas de São Lourenço, todos os anos, quando subo ao palco. Quando nós vamos para outra terra, não conhecemos ninguém, vendemos o nosso peixe à nossa vontade. Aqui conhecemos o pessoal, temos outro tipo de amizades, temos outro tipo de consideração para as pessoas. As pessoas comigo gostam de dançar, gostam de brincar, eu também dou para a paródia. E tocar para essas pessoas, sabendo o nome delas, da casa dela, ainda se torna mais fácil para mim, uma interação completamente diferente. Eu hoje fiquei, há bocado, arrepiei-me 4 ou 5 vezes, vi as pessoas a bater palmas, a cantar Zé Pedro, isto, aquilo e o outro. Uma pessoa fica contente de ser de Galveias e terem um reconhecimento por uma pessoa de cá. Não sou Kim Barreiros, não sou Emanuel, mas a pouco e pouco estou tentando fazer as minhas... pisar os meus palcos. Mas há um tema que é inevitável, onde é que tu vais, tu tens de cantar sempre, e esta é a música, é o dia certo. Agora convido-te a cantares um bocadinho à capela e tu sabes o que é. Onde vais, turista, de mala viada? Eu vou para as Galveias, minha terra amada. Galveias no coração.